Baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she moves. And everybody's watching her, but she's looking at you. Gente, tudo bem com vocês? Voltei. E hoje, o vídeo de hoje, estou um pouquinho sumida, né, gente? Confesso que fiquei uma semana sem colocar vídeo aqui no meu canal, porque eu tava aproveitando, viajando, descansando. Então, o vídeo de hoje vai ser essa make, uma make transformação com esse batom. Um roxo, um rosa e os olhos bem... um olho tudo. Então se você quer ver o passo a passo dessa make, você continua assistindo o vídeo. E não se esqueça de se inscrever aí no meu canal e de me seguir nas minhas redes sociais, tá? Assiste aí.
bay. This is what you came for. Lightning strikes every time she moves. And everybody's watching her, but she's looking at you. Passo a passo. Então foi isso o vídeo de hoje. Se você gostou do vídeo, não esquece de dar uma curtida. E se tu não gostou também, tu dá uma curtida aí. E se inscreve no canal para acompanhar os vídeos novos que eu vou lançando. E é isso, gente. Até o próximo vídeo. Tchau!